O guarda-sol. Oi, gente. Vem cá, dói, gente. Calma, mãe. Vem cá, ó. Oi, gente. Oi, gente. Faz assim, ó. Qual que a gente vai ler? O Dedê. Tetira? Dani é o nome da autora, né, do livro. Aqui, ó. Autora. Dani. Tata. O sapo e a lagarta. Joaninha. Era uma vez um sapo. É. Letra E. Um sapo que vivia tranquilo no chão. Cadê a letra O? Vamos procurar? A letra O! Debaixo de uma bananeira havia uma coisa de que ele gostava mais do que ficar lagarteando na sombra. A letra E. Gostava de cantar.
soltava a voz de manhã, de tarde, de noite, até de madrugada. Letra O. E essa letra aqui, ó, qual que é? A letra E. Como que a abelhinha faz? Vovô. Vovô, filho? É um vovô, né, filho? Porque ele é mais velho. Ó. Aqui você tá vendo que a lagarta vai virar uma borboleta? Ó. Igual o sapinho quando era um de A letra O. Tá comendo bananinha? Dá oi pro vlog. Oi. Vlog. Oi, gente. Sejam muito bem-vindas a mais um vlog aqui no canal. O vlog hoje vai ser um vlog aleatório de uma quinta-feira. Decidi começar a gravar pra vocês. Tô mostrando um pouco aqui pra vocês da nossa manhã. Gente, o Antônio engatou numa soneca que eu estou de cara. Já são quase 10 horas e ele tá desde as 8 dormindo. E ele não tava fazendo sonecas boas assim, sabe? Ele tava dormindo muito picado. Tipo, de 20 em 20 minutos. Assim, até que dormia, sabe? Várias vezes no dia, mas bem picado. Aí agora ele engatou numa soneca e aí eu e o Bielzinho estamos aproveitando pra brincar muito, né, filhinho? E é isso, eu vou compartilhando o dia aí com vocês. Minha câmera chegou, gente. Eu tava sem câmera pra gravar vlog, tava gravando só do celular. Essa aqui tava consertando e voltou. Ainda tô me adaptando e o Biel tá achando curioso, sabe? Por isso que toda hora ele quer ficar chegando perto e tal, porque ele ainda não tinha visto eu gravando com a câmera, sabe? Aí ele tá tipo, o que que é isso? Na verdade, tem já viu, né? Mas tem muito tempo. É, abração. Agora o celular, ele já tá acostumado, ele já nem fica ligando mais quando eu tô gravando alguma coisa, sabe? ABC. Olha quem acordou depois de 3 horas de soneca. E já mamou? É, você quer fazer bonito, né, no vídeo. Eu mimi muito, mamãe. Eu mimi muito, coisa linda. É. Gente, sério, eu nem acredito que ele dormiu desse tanto. Né, Antônio? Biel, você almoçou? O que você almoçou? Beterraba? Oh.
Bom, gente, almoçamos aí, como vocês viram, eu não consegui gravar muito. Momento de café da manhã, almoço, eu sempre acho difícil de gravar, porque aí eu tenho que comer, ajudar o Bielzinho, e aí tem uma tona, aquela coisa toda, enfim. Então, almoçamos, coloquei o Biel pra fazer a soneca. Ah, só uma coisa, né, vocês não me viram fazendo almoço e tal, porque a minha sogra tá cozinhando pra gente, ela tá sendo a nossa cozinheira aqui em casa. Já fazia muito tempo que eu tava querendo ajuda com essa questão da alimentação, né, como vocês sabem, sempre fui eu que cozinhei e tal, e eu gosto muito de cozinhar, mas agora eu tava achando difícil conciliar tudo, sabe? Conciliar o cuidado com os meninos, com o meu trabalho e tudo mais, e ter que parar pra cozinhar, enfim. Claro que se não tivesse outro jeito, eu iria me organizar e iria continuar cozinhando. Mas como surgiu essa ideia, né? Essa oportunidade dela vir cozinhar aqui pra gente, a gente tá fazendo assim e tá sendo maravilhoso. É uma cozinheira assim que eu nunca vi, gente. Realmente é algo que tem dado muito certo. Até ajuda a gente, né? A ter uma comidinha boa, uma comidinha saudável ali, né? Prontinha na hora. Isso tem sido muito bom. Aí por isso que eu não mostrei fazendo almoço, porque eu não fiz. E aí, geralmente, ela já deixa pronto pra janta também. A gente esquenta e tal no micro-ondas. Porque agora eu tenho micro-ondas. Essa é uma outra novidade. Antes a gente não tinha micro-ondas. Agora a gente tem. Eu estou achando super prático. E aí, eu coloquei o Bielzinho pra dormir. Agora, meio de pouco. Ele, geralmente, vai dormir essa soneca. Ele só faz uma soneca já, né? Por volta de 1 da tarde. Só que hoje ele foi um pouquinho mais cedo. Porque ele acordou mais cedo também. Ele acordou, era umas 5 e meia da manhã, não lembro. Então, ele já tava com bastante sono. Ele almoçou e já foi dormir. E aí, o que eu faço, geralmente, na hora da soneca do Biel, né? Eu fico com o Antônio, tá aqui. Daqui a pouco eu vou mostrar ele mais pra vocês. Né, paixão? É, daqui a pouco eu mostro ele mais pra vocês. E vou fazer outras coisas que eu preciso fazer, né? Porque assim, gente, por enquanto tá super tranquilo fazer as coisas com o Antônio junto. Tipo, ele é um bebê muito pequeno, ele fica no carrinho. Assim, tipo, eu consigo gravar com ele do meu lado, é bem tranquilo mesmo. Claro que tem que parar pra dar mamar, tem que parar pra fazer dormir. Ok, mas ainda assim, dá pra fazer praticamente tudo com ele do lado. Então, na hora que o Biel dorme, eu aproveito pra fazer coisas que eu preciso fazer e que é difícil fazer quando o Biel tá acordado. Então, se eu precisar gravar alguma coisa, eu gosto de ler, de aproveitar pra fazer o meu momento de oração. Hoje a nossa funcionária tá aqui, né, fazendo a limpeza da casa. Mas se ela não tivesse, eu iria dar uma organizada na cozinha também, que geralmente é o que eu tenho feito nos dias que ela não tá. Eu, assim que eu coloco o Biel pra dormir, ou antes dele dormir, eu dou aquela organizada ali na cozinha, após almoço. Geralmente o Gabriel me ajuda também. Enfim, outra coisa, muitas vezes o Gabriel que tá colocando o Bielzinho pra dormir. O sono da noite tá sendo sempre ele, assim, praticamente todos os dias. E as sonecas também ele tava dando com essa questão. Só que aí hoje eu consegui, foi tranquilo. Falo porque às vezes eu tô com o Antônio, né, dando mamar e tal. Então o Gabriel tem ficado mais por conta, assim, de algumas coisas do Gabriel. Do Bielzinho, muito Gabriel. Do Bielzinho. Mas hoje fui eu que coloquei ele pra dormir. Estou com esse penteado boilambeu, que já precisa dar uma ajustada aqui no coque. O cabelo tava num bad hair day. E eu tive que dar um jeito aqui. E você, príncipe? E você? Hein, bolotinha? Você tá muito fofo. Tá essa bolotinha só no tetê da mãe. Tá uma vaquinha leiteira. É? Que coisinha gostosa. Mexendo os pés. Né, príncipe? Isso, isso. Força, força. Opa! Tô bem, mãe. De novo, de novo. Agora de exercitar, mãe. Gente, olha como ele é forte. Ele tá muito espertinho. Eu só tenho 2 meses. Olha isso aqui, gente. Gente do céu, sério. O Biel fez isso acho que só com 3 meses, assim, de levantar bem, sabe? Dormindo. A babá eletrônica do Biel, gente. Deu pra ver só as pernas. E o Antônio. Cadê o serrinho que tá lá? Cadê? Cadê o serrinho? Só porque eu ia filmar. Só porque eu ia filmar.
sorrindo. Ele tava sorrindo. Tapete. Assim. Um monte de tapete, você viu? Esse tapete que a mamãe tá bom. Olha o tanto de tapete que a mamãe tá bom. Cadê o sorriso que você tava dando? Cadê? Dá aquele sorriso de novo. Blugi, blugi, blugi. Ah. É. É. Isso é sua mamãe. Isso é sua mãe. Isso é sua mãezinha. Não vou dar sorriso, não. Chegamos em casa, né, Bielzinho? Você vai jantar? Limão. Seu irmão tá ali, né? Uma pimenta. Pimenta? Pimenta. Pimenta? Pimenta? Tinha pimenta na sua comida? Pimenta? Goiaba. Tinha goiaba? Piu-piu, piu-piu. O piu-piu, o passarinho comeu as goiabas na árvore, não foi? E beterraba? Goiaba. Você comeu beterraba no almoço? Fala pindamonhangaba. Goiaba. Fala paralelepípedo. Pito. Fala quadrilátero. Fala Pirinópolis. Fala avestruz. Ah, pintinha no nariz da mamãe, né? Embaixo do nariz da mamãe. E banoff. Isso é difícil, né? Banoff. Isso. Paralelepípedo. Paralelepípedo. Essa você gosta. Paralelepípedo. Paralelepípedo. Deixa eu pensar na palavrinha. Pro Bielzinho falar. Deixa eu pensar. Paralelepípedo. Paralelepípedo. Extraordinário. Extraordinário. Invencível. Goiaba. Goiaba. Pupiu comeu as goiabas. Voltamos ao começo da história. Piu-piu. Esse é mais fácil, né, de falar. Fala uva. Uva. Fala maçã. Maçã. Fala laranja. Maçã. Essas são muito fáceis, né? O dedê, o dedê. Você quer tomar dedeira e dormir, né, fi? E a mamãe tá te cansando. Gabriel foi colocar Bielzinho pra dormir. E esse aqui tá dormindo desde lá da casa da minha mãe. Desde umas 5 horas, mais ou menos. Ele deu uma acordadinha, pegou a chupeta de novo e continuou dormindo. Acho que o soninho dele tá melhorando, viu? Porque ele tava fazendo umas sonecas muito picadas. Agora ele tá engatando nos soninhos maiores. Vou deixar aqui ele dormindo. A hora que ele acordar, eu dou o banho. Inclusive, eu tava aqui pensando uma ideia de vídeo, assim, rotina com bebê de 2 meses. Que, assim, não tem muita rotina ainda, tá? Eu não fiz nenhuma rotina certinha. Sei lá, não ensinei ele a dormir sozinho, nem nada. Ele tá com as associações. Dorme no peito, na chupeta, no colo, enfim. Mas a ideia de mostrar a rotina seria pra mostrar, tipo, um dia na vida do meu bebê de 2 meses, sabe? Pra mostrar como que é, o que que eu faço. Acho que seria legal. Eu lembro que eu fiz um vídeo assim, da rotina do Biel, quando ele tava com uns 9 meses. E aí, se vocês quiserem, eu posso até fazer uma rotina atualizada dele, agora com 1 ano e 6 meses. 7 meses, na verdade. Enfim, dá pra fazer, que aí eu posso dar dicas de brincadeiras, como que a gente organiza a rotina, hora das refeições, enfim. Me conta aqui nos comentários se vocês querem, porque eu posso fazer 2 vídeos diferentes, tipo, um vlog de um dia na vida do Antônio, outro vlog de um dia na vida do Biel, mostrando a rotininha deles. Me conta aqui nos comentários. Gente, olha isso.
Eu tô aqui babando nesse quadro. Era aquele quadro, né, gente, que tinha lá no apartamento. Sou apaixonada por ele. Eu pedi pro Gabriel pra colocar ele aqui. Tava na dúvida se colocava ou não, mas por fim eu acabei gostando. Acaba que combina, né? Ainda tem muita coisa marrom, muita coisa nesse estilo mais... Não é barroco, não sei o nome. Enfim, esse estilo mais, assim, madeira, sabe? Coisinhas mais antiguinhas, tipo um estilo mais vintage. Ainda tem muita coisa assim aqui na casa nova, né? Por exemplo, esse quadro combina super aqui com essa mesinha, que combina com as outras coisas aqui, a bagunça. Então, eu amei. Eu só tô sentindo falta de alguma coisa aqui, sabe? Pra compor toda essa decoração. E claro, falta muita coisa ainda. Tipo, a casa aqui a gente tá decorando aos poucos. Então, ali onde tá aquele aparador eu quero colocar alguma coisa. Quem sabe um espelho. Aqui eu quero colocar decorações. Enfim, é tudo bem aos poucos mesmo. Mas aí eu vou compartilhando com vocês nos vlogs. Vou aproveitar que o Antônio tá dormindo pra testar algumas possibilidades aqui. Só teste, tá, gente? Só teste. Agora à noite, eu nem gravei muito pra vocês, mas a gente jantou. Fizemos tapioca de frango, é algo que a gente gosta muito de fazer aqui à noite. Depois a gente tava assistindo algumas coisas no YouTube, ali na televisão. A gente tava assistindo o vídeo da Vandressa e do Júnior, contando pros familiares e amigos da gravidez. Apareceu lá no vídeo, enfim. Mas uma coisa que eu queria comentar aqui com vocês, que eu fiquei pensando, depois aconteceu algo aqui e me fez refletir mais ainda sobre isso. Mas, enfim, deixa eu explicar o que é, né? O Gabriel colocou o quadro ali, como vocês viram, né? Bielzinho e eu estávamos lá na casa da minha mãe, né? A gente chegou aqui depois e tal. E quando ele viu o quadro, ele sentou assim no sofá, ficou olhando o quadro um tempão e falava, ai, uau, uau, né? Apontava pro cachorro. Enfim, ficou todo empolgado, assim. E ele ficava quietinho, olhando e sorria, contemplava. Porque criança, quando eles veem uma coisa nova ou alguma coisa bonita, eles ficam assim, né, admirando e contemplando aquilo. E eu fiquei refletindo o quanto a gente tem que voltar a ter isso, né, pra certas coisas. Porque a criança, ela vive no momento presente. Inclusive, eu tava lendo isso, né, nesse livro que eu mostrei pra vocês aí, que é muito bom, inclusive. Vou até deixar o link aqui pra vocês, aqui embaixo. Como eu sempre gosto de indicar livros, né, eu sempre gosto de deixar o link aí pra vocês. Justo hoje, na página que eu tava lendo, falando sobre isso, né, que quando a gente recebe uma sobrecarga de estímulos de várias fontes, a gente não foca bem em todas elas e divide a nossa atenção entre todas. E a gente vai tendo menos capacidade de concentração para focar em cada uma das atividades que a gente realiza. E aí, na verdade, a gente não realiza nenhuma atividade e vai recebendo um monte de ruídos, enfim. E aí, se a gente faz isso com as crianças, né? Se a gente superestimula as crianças, elas vão tendo menos capacidade de aproveitar o momento presente, menos intuição em relação às necessidades dos demais, dos outros que estão ao redor, menos sensibilidade aos estímulos silenciosos ou menos barulhentos, como o sorriso que a sua mãe lhe dá quando passa ao seu lado, um entardecer maravilhoso ou o som de um pássaro pela janela do seu quarto. Eles veem o que os rodeiam, mas não têm esse olhar. E quando eu vi o Bielzinho tendo esse olhar, né, olhando ali pro quadro, contemplando aquilo, eu fiquei muito feliz. Aí eu fiquei admirando ele, né, fiquei olhando assim, fiquei observando. Então é muito bonito ver como as crianças vivem no momento presente, como eles sabem contemplar as coisas que são bonitas, as coisas que são belas. Muitas vezes coisas simples, coisas pequenas, na maioria das vezes, né, eles têm esse olhar. A gente tem que ter esse cuidado para não tirar isso delas, né, com essa hiperestimulação, e que a gente busque isso para nossa vida também, né, viver o momento presente. Enfim, agora eu vou indo, né, esse vlog vai ficando por aqui, vou tomar um banho, vou descansar, e é isso. Um beijo, fiquem com Deus, e até a próxima. Tchau!